É brincadeira, hein? Esses caras estão no mundo da lua. Mas não esqueça que isso é criatividade. Então copia, mané. Esses caras estão no mundo da lua, mas isso que é brincadeira. DJ Pisa, tem que aceitar, tá, meu bem? É brincadeira, hein? Esses caras estão no mundo da lua. Mas não esqueça que isso é criatividade. Então copia, mané. Esses caras estão no mundo da lua, mas isso que é brincadeira.